Tá certo. Aquele barco verdinho ali é bom, a cabeça tá até de cima ali, ó, dá uma olhada. Tá tudo pronto ali, ligado. E aí, vai embora? Tá bom, a gente vem pra essa praia. Vai embora? Thank you.
Bom dia. Isso que é legal, a câmera da seleção, acho que ela até bota tudo. Acho que ela é inteira. Yeah, I'm doing that.
Okay.
Thank you.